Fala aí, rapaziada do canal Vlog Tony Gale, beleza, pessoal? Pessoal, vou mostrar para vocês uma situação que aconteceu comigo. Eu acredito que já deve ter acontecido com algum entregador aí, né? Mas vou mostrar para vocês nesse vídeo aí. Foi até gravado. Quando eu vi que ia acontecer a situação, quando eu vi que ia passar do limite, eu comecei a gravar, entendeu? Então vou mostrar para vocês aí a palhaçada, a falta de respeito, a falta de caráter, a falta de humildade de um ser humano, né, que fez comigo aí. E eu vou mostrar para vocês nesse vídeo aí a situação que realmente, cara, eu não consigo entender o que que se passa na mente de uma pessoa dessa. Eu até gravei e eu vou mostrar para vocês aí a palhaçada que um ser humano fez aí comigo, né? Um ser humano deveria ter em torno aí de acho que não deve ter nem 18 anos, deve ter aqueles meninozinhos que não aceita, né, um não aceita uma regra, não aceita o ser humano. Cara, é complicado. Eu vou mostrar para vocês nesse vídeo aí para vocês ver se vocês concordam ou não concordam com a palhaçada que esse ser humano fez aí. O cara revistou, meu irmão, a minha bag, revistou. Ai, meu Deus, faltou o ketchup. Ai, meu Deus, toda hora eu vou ter que ficar falando pra mandar o ketchup. Meu, cara, vocês vão ver a palhaçada que o ser humano fez por causa de um ketchup que ficou, que no caso a loja não mandou. E ele queria me intimidar. Ele queria me intimidar pelo erro da loja de não ter mandado o ketchup. Ele queria me intimidar. Foi arrogante, estúpido. Sei lá, cara, é complicado. Vocês vão ver que tipo de ser humano a gente lidar com o nosso dia a dia, beleza? Então fique com o vídeo aí. E se você gostar, se inscreva. Se você não gostar, problema seu, entendeu? Mas vou mostrar pra vocês aí o que que o ser humano fez aí. E veja aí e tire suas conclusões, beleza? Fique com o vídeo aí. Eles, mas ele não verdade, tem nada a ver, não, entendeu? É verdade. Peço ketchup pra ele. Fala, não esquece de pedir ketchup, entendeu? Às vezes aí você tem que ligar pra loja e informar eles lá, entendeu? Aí vou ter que pedir de novo o ketchup? Vou lá, aí eu não vou sei, correr, cara, pra pedir o ketchup. Aí é com você, tá, né? Aí é entre você e a loja, meu amigo. Não tem ketchup aí, né? Aí não tinha ketchup, né? Se quiser dar uma olhadinha aí, pode abrir aí, pô. Não posso olhar. Pode abrir, pô, fica à vontade. Abre aí, pode abrir, fica à vontade aí. Aí é tudo seu? É, eu tenho mais pessoal, pô. Não, é seu, desculpa. Se quiser abrir, pode abrir. Aí embaixo, entendeu? Não tem nada, né? Porque olha, pode olhar, pô. Obrigado. Deu certo aí? Sim, vou inserir. Passar aqui. É de aproximar, não, né? Não é aproximar, não. R$140,70. É débito, né? É débito. Sou assim. Seu comprovante? Uhum. É difícil. Ai, deixa mesmo eu tirar aqui. Tirar o outro aqui pra você. Bora, meu filho, sobe, rapaz. Não tá subindo esse negócio, não. Saiu o valor. Tá algum problema? Tanto faz. Deixa assim mesmo. Nada. Então, rapaz, vocês viram o vídeo aí, o que que o ser humano fez? Cara, como é que pode, meu irmão? Um tipo de ser humano fazer isso. Se o ser humano faz isso com o entregador, imagina sei lá, as pessoas dentro de casa. Acho que ele não deve. O ser humano que faz isso não respeita pai, não respeita tio, não respeita mãe, não respeita ninguém. Ninguém, pela ignorância. Um ser humano novo desse, novo, cara, novo, entendeu? Eu acho, cara, pela impaciência dele, assim, ele tava pra lá e pra cá, não controlava o corpo dele. Eu acho que
deve ter usado alguma coisa, cara. Impossível um ser humano desse jeito não tá puro. Impossível, entendeu? Porque o ser humano, ele não controlava, ele não tinha controle do seu próprio corpo, entendeu? Então, a arrogância desse menino aí, eu não sei o que, eu não sei, cara. Eu não sei mesmo. E não é o primeiro entregador que ele faz isso, não. Já fez isso com vários entregadores. Um colega nosso falou isso, eu nunca tinha acreditado, né? Mas, por fim, acreditei. Então, rapaziada, esse aí é o vídeo aí pra mostrar pra vocês aí que tipo de pessoas a gente passa, que tipo de pessoas a gente entrega pra esses seres humanos aí. E praticamente, a gente se sente intimidado por esse ser humano, né? A gente praticamente, entre aspas, se sente humilhado por umas pessoas dessas. Mas a gente tá aí, é pra isso, né? Que Deus proteja todos nós aí desses tipos de pessoas aí. Tamo junto, até o próximo vídeo.